Olá, minha linda, como é que você tá? Tudo bem? Eu espero que esteja tudo bem com você hoje, tá? Olha só, no vídeo de hoje, gente, eu senti muito a necessidade de estar gravando com vocês falando a respeito do uso de guanidina no cabelo, tá? Eu usei guanidina por muitos anos aqui nesse cabelo aqui. Usei muitos anos mesmo, não me lembro aqui agora. Depois eu vou tentar recuperar aí algumas fotos, algum arquivo aí que eu tenha quando eu utilizava a guanidina. De antemão, eu não tratava meu cabelo, eu não tinha cuidados, como não fazia as etapas de nutrição, reconstrução no meu cabelo. Isso eu não fazia corretamente, mas a parte de tratamento de aplicação de guanidina, geralmente eu fazia mais no salão. Usei guanidina, usei sódio, outros produtos. Depois que eu saí definitivamente para utilizar somente progressiva, tá? Então, pessoal, olha, você pode perceber assim mais claramente algumas pessoas quando ela usa guanidina, porque desbota o cabelo. É o primeiro passo, é o primeiro assim que eu vejo que é negativo da guanidina, que você vai ver que o cabelo da pessoa, ele fica um pouco assim amarelado. O meu ficava muito amarelado, acho que perdia muito a queratina dos fios, e de longe já dava para perceber que era a guanidina que você estava usando no cabelo. O cabelo ficava muito vermelho, que meu cabelo é preto, meu cabelo é totalmente preto, sempre foi preto, mas ele ficava tipo bem amarelado mesmo, bem clarinho e muito quebradiço, quebrava com muita facilidade o meu cabelo. Eu tive vários cortes químicos, eu tive aí uns três cortes químicos mesmo, severo, muito grave, de quebrar o cabelo todo da raiz. Mas por quê, pessoal? Muita gente aqui no canal, no YouTube, você vai procurar e vai ver vídeos excelentes de meninas que tratam o cabelo com guanidina e dá super certo. O cabelo fica aí lindo, maravilhoso. Mas não é em todos os cabelos que a guanidina se adapta. No meu mesmo ela não deu certo. Eu tentei aí por um bom tempo. O cabelo não crescia, não tinha crescimento porque quebrava as pontas ficavam muito fracas nesse processo aí, porque você tem que observar bastante o tempo de pausa quando você usa guanidina no seu cabelo, senão você vai ter um corte químico com certeza, se você passar do tempo. E além disso, não deve ser seguido aquele tempo que tá dizendo no produto, porque o seu cabelo, você vai ver a fragilidade do seu cabelo para você aplicar a guanidina. E aí você deixa 15 minutos, 20 minutos, 30 minutos, e a fragilidade do seu cabelo, e também passa no cabelo todo. Não tem jeito que o produto não acabe arrastando pro comprimento, pra parte que já estava alisada. Mesmo que você faça um retoque somente de raiz, fica um pouco complicado. Então, no meu cabelo, eu descartei totalmente a possibilidade de voltar a utilizar a guanidina. Algumas pessoas também acham que deve utilizar a progressiva juntamente com a guanidina, para passar um relaxante no cabelo, relaxar os cabelos. Depois você vai vir com a progressiva. Não corresponde. Se você ver o primeiro vídeo aí do meu canal, meu cabelo é totalmente crespo, crespo tipo 4A, que no meio ele é 4B, e eu trato apenas com progressiva. Não uso guanidina nesse cabelo, não uso nenhum outro tipo de relaxante para estar aí unindo dois passos, como algumas pessoas fazem, que eu acredito que pode ainda danificar ainda mais o cabelo. Então eu uso somente a progressiva e meu cabelo se adaptou bem. Ó, você pode ver, tá vendo? Tem brilho, movimento, ele tem crescimento, tá crescendo bastante mesmo, tamanho, ó, muito crescendo muito, que eu cortei bem curtinho. Então é por isso que hoje eu não uso mais guanidina. Eu também não indico ninguém usar guanidina por causa dessas questões da parte do corte químico do cabelo, que o cabelo fica muito fragilizado, as pontas quebram muito, com muita facilidade. Apesar que eu fazia no salão, fazer essa aí no salão. Eu tinha uma amiga que ela tinha um salão, então ela aplicava guanidina, mesmo que eu comprasse aquele pote da Salon Line, então de outros, eu tentava aplicar no salão. Tem uma vez que meu cabelo simplesmente derreteu lá com ela, aí ela ficou, tomou aquele susto incrível, então eu não deixei ela perceber que eu tinha visto que foi um corte químico, o cabelo começou a soltar todo, e não recupera, viu? Não recupera. Algumas pessoas ficam aí postando: ah, como eu recuperei meu cabelo. Gente, eu não consegui recuperar meu cabelo. Tratei em salão, fiz vários tipos
de procedimentos, depois de corte químico, profissional mesmo, não conseguir recuperar o cabelo quebrado. O que pode acontecer é você, o crescimento, você tratar para você ter um crescimento saudável. A partir daí, não a parte que está quebrada, você conseguir recuperar. Então, eu não consegui recuperar de jeito nenhum, eu tive que começar do zero, só a parte crescida, que eu comecei a sair do corte químico e comecei utilizando progressiva. Foi aí que foi melhorando o meu cabelo. Foi passando no cabelo todo, passava no início passei no cabelo todo, depois eu fui fazendo somente o retoque de raiz, foi crescendo e eu fui cortando, nem ia cortando, já ia quebrando mesmo as pontas, porque enfraqueceu muito a guanidina, enfraqueceu muito meu cabelo não tinha bom crescimento. Mas aí o que você faz? Eu não tô dizendo pra você não usar, não é isso que eu tô dizendo aqui. Eu tô dizendo que você vai fazer o teste, se no seu cabelo se adaptar, É o produto que você vai utilizar no seu cabelo, entendeu? Então, eu não uso a guanidina por isso, porque meu cabelo não se adaptou, meu cabelo quebrava, meu cabelo ficava amarelo, quase branco assim, aquele aspecto de cabelo feio, quebradiço. Quando pranchava, ficava com bastante frizz, assim, cheio, não ficava legal, não tinha um bom caimento. Então, eu desisti definitivamente, saí, não uso somente progressiva, mas eu conheço pessoas também que usam somente guanidina no cabelo e dá super certo, também fica super bonito. Mas aí o que você vai fazer? Você vai fazer o teste no seu cabelo, você vai pesar o que é melhor pro seu cabelo ou não, e vai ver aí, você vai acompanhar, vai fazer também as etapas de hidratação, nutrição, reconstrução, e vai ver o que realmente funciona no seu cabelo para você não estar te seguindo aí dicas à toa, né? A minha, nem de qualquer outras pessoas aí, que tem muita gente, que fala coisas que não é verdade aqui no YouTube, mas a gente não vai tá batendo de frente aí. Tô dizendo a minha opinião, o que eu acho, tô dizendo o que eu já vivi, porque tem gente que nem vive isso, tem gente que pega um produto, testa na mesma da hora ali, diz que ficou ótimo, ficou legal, mas eu tô dizendo os anos, muitos anos que eu passei utilizando guanidina no meu cabelo e que não tinha bons resultados, tá? Então fica aí a seu critério aí decidir se você troca a guanidina por usar somente progressiva ou não, ou se você faz aí as duas químicas, que eu também não recomendo, e eu assim, tipo assim, não gosto, você deve optar por uma ou por outra. Tá bom? Vou deixar somente aqui um pouquinho de comentário se você quiser saber um pouquinho mais aí do meu processo aí utilizando guanidina no cabelo. Você deixa embaixo no comentário que eu respondo, tá bom? Eu sempre respondo aqui se você me fizer uma pergunta. Tô sempre aqui disposta para poder ajudar você, tá? Esse canal é mais pra isso mesmo, porque é muito complicado um cabelo crespo assim como o meu, você conseguir um produto que realmente se adapte. É difícil, né? Você deve concordar comigo que é muito difícil. Foi muitos testes que eu fiz, muitas progressivas que eu usei, muitos outros produtos, que nem eu tô dizendo, guanidina, sódio, e por aí vai. E agora eu consegui um que realmente eu tô gostando e que eu vou conseguir com ela. Mas se pra frente meu cabelo começar a danificar, quebrar, eu troco. Não tem problema com fazer troca de produtos, de estar testando novas coisas. E eu sempre faço, sempre que necessário. E o que eu recomendo pra você também, você fazer o teste no seu cabelo. Aquilo que você funcionar, você continua utilizando. Se não funcionar, você troca, tá? Valeu, espero que tenha ajudado você. Tchau, tchau!